eu sou o Thiago Rafael, criador da Diverton, estou aqui no Anel Viário, tirando umas fotos e publicando, e eu espero que vocês gostem do meu trabalho. E dizer pra vocês que é isso que a Diverton faz, porque a Diverton pode ser diferente, pode ser divertido, interessante. E então, bem-vindos à Diverton e espero que vocês gostem dos meus... daquilo que eu tenho a oferecer pra vocês.